Durante uma reunião do Circuito Turístico Nascentes das Gerais e Canastra, secretários de municípios de toda a região protestaram contra o descaso do serviço prestado pela empresa Gardênia com os usuários e o secretário de Turismo e Cultura de Piuí, Tiago Santos, cobrou providências. Em reunião do Circuito Turístico Nascentes das Gerais e Canastra, secretários dos municípios de Capitólio, Piuí e Cássia se manifestaram sobre a má prestação de serviço da empresa de ônibus Gardênia, que possui concessão de transporte intermunicipal na região sul de Minas até a capital Belo Horizonte. São recorrentes as reclamações de usuários da empresa quanto à manutenção e condições dos veículos, bem como os constantes atrasos. Os secretários de turismo destacaram a importância do serviço de transporte para o setor turístico. É o que explica o secretário de Turismo e Cultura de Piuí, Tiago Santos. Estamos aqui para passar para vocês, né, nós aqui enquanto secretários, que nós comunicamos aqui hoje na reunião do Circuito Nascentes Gerais e Canastra sobre as reclamações que estamos tendo a respeito da empresa Expresso Gardênia, o atraso dos ônibus, as más condições dos veículos. Então nós comunicamos aqui no circuito e o circuito vai aí, né, oficializar e tomar as devidas providências enquanto a isso. De acordo com José Eduardo, presidente do Circuito Turístico Nascentes das Gerais e Canastra da cidade de Cássia, o Circuito Turístico fará uma notificação à empresa Gardênia, solicitando explicações sobre melhorias na prestação do transporte. Isso é uma demanda, né, que nós estamos presentes aqui, 3 municípios, mas são mais municípios, né, que essa empresa Gardênia atende e que essa demanda tem sido quase que corriqueiro, né? É uma realidade. Então, nós vamos encaminhar um ofício para a empresa, através do nosso jurídico, o nosso advogado Michel, para que se tome providências, né? Com melhores manutenções nos ônibus, garantia de horários, garantia de entrar nas cidades onde as passagens estão vendidas e às vezes eles não estão entrando. Então, são demandas assim pertinentes, né? De vários municípios. E aproveitando que nós estamos representantes aqui de Cássia, Capitólio e Piuí, nós estamos encaminhando esse ofício a partir de agora. Recentemente, a empresa Gardênia foi multada em mais de R$ 300 mil. O Ministério Público de Minas Gerais informou que o PROCON de Minas Gerais multou, na última semana de junho, a empresa Expresso Gardênia em R$ 301 mil por irregularidades na prestação de serviço de transporte coletivo. A empresa, segundo o PROCON, descumpriu o quadro de horários e apresentou veículos em mau estado de conservação, sem segurança ou higiene. Ainda segundo o PROCON, autos de infração apresentados pelo Departamento de Edificações e Estradas de Rodagem de Minas Gerais, DERMG, no processo administrativo, demonstram que o fornecedor utilizou veículos com para-brisa trincado, cinto de segurança estragado, banheiro sem água e pneus inadequados. O Jornal da Onda entrou em contato com a empresa, que nos informou que em 5 dias nos passa, através de e-mail, o posicionamento da Expresso Gardênia em relação às várias reclamações dos usuários da empresa. Eu ainda não entendo porque até hoje nenhum deputado que eu tenha conhecimento, se tiver havido isso, eu já peço desculpa de início, mas eu não tenho conhecimento de nenhum deputado estadual aqui dessa região que tem relações com essa região, tenha feito uma cobrança contundente em relação à prestação de serviços por parte dessa empresa Gardênia. Ela faz essa linha Passos, Piuí, Belo Horizonte, Capitólio, ou seja, é a única empresa, né, que tem mais procura para fazer esse transporte do interior aqui da nossa região para a capital Belo Horizonte e vice-versa. E nós já trouxemos aqui no Jornal da Onda várias reportagens, várias denúncias, reclamações de usuários desta empresa. Então, é uma situação que não se trata de um caso isolado, mas de um caso recorrente. E até hoje, as autoridades não tomaram providências necessárias e à altura do que o consumidor merece, que é respeito pelo serviço que ele está pagando. Cabe ainda ressaltar que
esse serviço prestado por esta empresa de ônibus, a Gardênia e de qualquer outra empresa de ônibus, trata-se de uma concessão pública, ou seja, o governo de Minas que detém o poder dessas linhas de transporte. Então é feita uma concessão, um edital, e essa empresa ela ganha os direitos de explorar essa linha aqui do interior até Belo Horizonte. Então falta fiscalização por parte do DR, que é o primeiro órgão que tem a obrigação de fiscalizar essas empresas prestadoras de serviços de transporte intermunicipais, e também ao governo. Todavia, também cabe ao deputado estadual, principalmente aqueles que têm relações aqui em Piuí, Capitólio, Cássia, como diz aí o secretário de Turismo, na nossa região, também fazer esse trabalho, porque é uma vergonha. Nós temos um exemplo aqui mesmo na rádio de um colega nosso de trabalho. Ele tinha uma passagem marcada no último sábado para pegar o ônibus aqui em Piuí às 8:30 da manhã de sábado. Sabe que horas que o ônibus Gardênia chegou em Piuí para levar ele e os demais que aguardavam para Belo Horizonte? Mais de meio-dia. Então isso é uma vergonha. Se ele tivesse com seus compromissos lá, com certeza atrasou o compromisso desse colega nosso aqui e de outras tantas pessoas, que ele vai passando em Piuí, passa em Formiga, em Divinópolis, e assim vai, e isso vira uma bola de neve com todas as pessoas. Então, assim, é recorrente, e a gente acaba que fica desanimando de ver essas situações nesse sentido, tendo em vista que várias cobranças já foram feitas, não só pela Onda Oeste, mas por outros veículos de imprensa também, e as respostas, quando a gente tem, não são satisfatórias, né? E sempre está acontecendo de ônibus atrasar, de ônibus quebrar, não ter um ônibus para substituir a tempo e a contento, né, do que espera o usuário. É uma situação delicada e fica aqui o nosso repúdio em relação a isso.